Fala aí, pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Esse vlog aqui vai ser uma parada bem diferente, nada a ver com games e tudo mais, nem falando sobre coisas, nem sendo tão zoeira também. Mas eu tive uma ideia de fazer esse vídeo, que eu quis, porque a vida também não é só diversão, não é só uma coisa só, não é só um tema. Mas também a gente vive a vida, né? Afinal, eu faço lives de videogames e toco músicas de videogames, é tudo muito radical. Não sei como é que é a visão de vocês vindo desse outro lado, mas eu também tenho uma vida, eu também trabalho e tudo mais. E eu percebo que as pessoas, no geral, elas têm mania de ver só o que é ruim, né? Normalmente a gente fala, porra, deu errado isso, deu errado aquilo, eu não consegui isso, eu não passei na prova, a professora brigou comigo, minha mãe, blá blá blá. Mas a gente raramente fala sobre coisas boas que acontecem na nossa vida, não é verdade? E eu tava pensando aqui, tava pensando no meu dia a dia ontem, e um canal, na verdade, me deu a ideia. Na verdade, eu já tava com essa ideia e esse canal me deu a ideia de começar esse vídeo. Que é esse canal aqui, ó. Vias Ínfidas. É um canal de um rapaz que ele viaja o mundo aí. Hoje ele fez esse vídeo, eu achei muito legal. Me dei bem, ele conta várias coisas que ele se deu bem durante as viagens dele. Ele tá viajando o mundo aí numa van e faz várias coisas aí, comenta sobre as coisas, mostra onde ele tá. Hoje acho que ele tá no Equador, se eu não me engano, e tá viajando o mundo aí. Assisto todos os vídeos dele, muito bom. E basicamente eu vou fazer o quê? Eu vou passar o meu dia aqui lembrando de coisas e contando pra vocês. Vou trabalhar daqui a pouco, agora eu tô, ó, fazendo um lanchinho. E eu vou começar aqui agora contando algumas coisas boas e... Na verdade, existem várias coisas boas que vão acontecendo durante a nossa vida, né? O que eu começo com coisa boa é normalmente no meu trabalho, né? Tem muita coisa legal no meu trabalho. Tá aí, cara, mas quais dos seus 530 trabalhos você tem? Meu trabalho com meu pai, na verdade. Quem não sabe, eu trampo com meu pai também, né? A gente trabalha na área de elétrica e parte civil, faz um monte de coisa lá. E esses dias, por exemplo, eu fiz um trabalho pro meu pai. Era um trabalho rápido. Normalmente eu faço o quê? Eu trabalho com meu pai com diárias, né? Se eu trabalho meio-dia, ele me paga meio-dia. Se eu trabalho o dia inteiro, ele me paga o dia inteiro. Assim, eu não tenho vínculo exato com ele, consigo fazer minhas coisas, tocar meus projetos, fazer minhas lives, né, que é o mais importante, tocar o meu estúdio com os vídeos de batera, e consigo fazer minhas coisas, né. E esses dias atrás eu fui fazer um trampo pra ele e tal. Era um trampo técnico, tinha que manjar de fazer um negócio, você mexe com um aparelho e tudo mais, que a gente chama de edição ômica, né? E beleza, fiz o trampo pra ele lá, junto com o rapaz que era amigo dele e tal, era perto de casa aqui até. Mas pra mim foi tranquilo, eu fui rápido lá, cheguei lá, fiz a minha edição. Pensei, ah, beleza, meu pai me paga meio dia, tá tudo certo. Quando eu fui trocar ideia com meu pai estava revisando os trampos que eu tava fazendo, meu pai falou pra mim, não, aquele trampo que eu fiz pra você, eu vou pagar pra você uma diária inteira. E eu, pô, pai, mas eu nem fiz quase nada, né? Tipo, eu fiz um trampo lá. Menos de meio dia. Ele, não tem problema não. Então já tá aí. Coisas boas começando já da minha família, né? Meu pai ultimamente tem feito muita coisa legal. Por exemplo, essa casa. Pra quem sabe, né? Eu tenho passado por umas dificuldades financeiras e meu pai tem deixado eu ficar aqui. Não só isso, né? Não só isso. A gente fez o nosso estúdio, né? Estúdio. O estúdio tá batendo aqui. E fizemos o nosso estúdio. Consegui pintar tudo aqui. Opa, a luz vai zoar um pouco, mas... Fizemos o nosso estúdio. Olha que maravilha. Graças à bondade e coisas boas que acontecem na vida, né? Outra coisa muito ótima que aconteceu na minha vida, que foi uma surpresa, que é o nosso queridíssimo Rush. Rush foi uma coisa boa, na verdade. O que aconteceu foi que a gente foi num canil buscar um cachorro e eu busquei outro cachorro, né? Eu busquei exatamente ele direto. E quando você adota cachorro no canil, vou pôr ele no chão. Você não pode devolver cachorro no canil. Porém, eu tava com o cachorro e tava dando muito problema. O cachorro era muito medroso e eu tenho um problema de ansiedade. Não podia ficar muito com o cachorro e arranjar ia ser um problema pra mim. Mas aí a gente conversou com a moça do canil e ela deixou eu aceitar o cachorro de volta e pegar o queridíssimo. Cadê? Olha ele lá. Não é, Rush? Outra coisa que foi legal, acho que era um buraco que tinha na minha mesa e eu precisava muito fechar ele, faz muito tempo que eu tava querendo fechar ele. E aí eu fui no marceneiro, um cara que é conhecido nosso de anos, conhecia a gente quando era bem pequeno, e pedi pra ele fazer esse tampão aqui pra mim. Precisava fazer pra deixar aqui a mesa bonitinha, colocar aqui o monitor, deixar os meus controles e tudo mais, né, tal, tal, tal. Ah, ele fez também esse... Tá vendo? Esse aqui é um cavalete, né? Eu comprei esse cavalete, obviamente. Mas ele fez esse apoio. A mesa ficou um pouquinho maior do que eu precisava, entendeu? Esse aqui é o Nelsoro. E ele fez esse. Fez do outro lado também, ó.
Fez isso aqui, ó. E na hora de cobrar, eu falei, e aí, cara, quanto que morre aí? Pode falar pra mim aí que eu pago pra você mesmo. Ele, não, é pouco, isso é preço do café. Tá, mas eu vou te pagar de qualquer forma. Ele, não esquenta a cabeça, não. Próximos trampos, de repente, eu faço alguma coisinha, ou cobro, sei lá. Esses dias eu fui cortar meus pratos, né? Eu vou explicar pra vocês. Os pratos de batera, você vai tocando eles, eles vão rachando, né? Aí, tipo, quando eles racham o prato da batera, deixa eu fazer desse lado aqui. Quando o prato da batera racha, você não pode tocar, porque senão a rachadura dele, ela vai comendo, e aí o prato vai começando a quebrar e estragar. Como? Isso é uma técnica, não é técnica, mas a gente, nós bateristas, a gente usa isso. A gente faz o quê? A gente corta o prato exatamente dessa forma aqui, ó. Tá vendo? A gente corta o prato aqui, no caso. Aqui, no caso, estava rachado aqui, eu cortei no limite da rachadura. Eu tô aqui. Quanto aqui, ó. Aqui já tinha rachado duas vezes. E eu fui no cara lá, no serralheiro. É um cara que eu já tinha ido. Deixa eu vir pra cá, porque vai explorar a luz. É um cara que eu já tinha ido. Esse cara, eu tinha ido uma vez, mas eu não era tão conhecido. Eu pedi pra ele cortar meu prato. Pra cortar o prato, assim, você usa não é maquita, né? Mas é um disco de serra. O cara cortou, tal, fez a lima, puliu direitinho. Eu tenho que lavar meus pratos, mas... E no final das contas, mesma coisa. E aí, cara, quanto que morre aí? Não morre nada, não. Tá tranquilo. Eu vou fazer o seguinte, agora eu tô saindo pra trabalhar. Então eu vou entrar no meu carro, vou terminar de comer meu lanchinho aqui. E vou lembrando das histórias contando pra você. Ah, outra coisa ótima que aconteceu na minha vida esse ano. Grandes amizades. Esse ano foi foda de amizade, assim. Conheci o Kenny. Ah, mas você tá chupando o Kenny? Sim, tô. Eu não tô nem aí. Kenny, cara. Kenny é um cara que, mano... Eu pode contar com qualquer coisa com ele. Pelo menos comigo, velho. Eu não tenho mais o que falar, velho. A última vez foi, tipo assim, eu falei, mano, já era. Esse cara é de ouro, mano. Vocês estão vendo toda essa parede aqui, né? Não pintei sozinho. Quem me ajudou foi o Kenny e o grandissíssimo Borges. Outro também, mano, que a gente conheceu há pouco tempo. Foi lá em Santana. E, mano, o cara tá me ajudando em todas as gravações. O cara me emprestou dois softbox. Eu uso um lá no meu estúdio e o outro eu uso aqui. Quando eu uso os dois, aqui eu uso os dois. Mas, tipo, o cara me emprestou numa boa. Vem aqui em casa direto, mano. A gente troca uma puta ideia. Fora a amizade em si. Posso contar, a gente fala sobre várias coisas. Mano, eu não tenho o que falar em questão de amizade. Os caras são foda. São amizades que acho que eu nunca tive. Nunca tive, assim, de ajudar, de estar aqui, de estar presente, de não ficar chateado com coisas que eu falo. A gente troca ideia numa boa. Às vezes a gente discute até. Kenny, a gente discute, às vezes. E aí, no outro dia, e aí, como é que você tá, cara? Tudo bem? Tá afim de fazer alguma coisa? Essas são as amizades que eu tenho. Eu acho que a única amizade que eu tenho, assim, dessa forma, é o Roquinho. Ontem. Tô muito feliz, ó. Quem segue no Instagram já viu. O meu inscrito, JP Fox PC, me deu o Mega Man Zero Collection. Nossa, tô muito feliz, pessoal. Por quê? O que aconteceu? Esses tempos atrás aí, o meu contato, que me arranjava os jogos da Capcom e tudo mais, os lançamentos, né? Infelizmente, ele saiu do trampo, que ele conseguia as paradas. Como ele saiu, então, sim, deu uma dificultada em arranjar as coisas. Olha, deixando a TV ligada, vou sair, vou trabalhar. Fiquei preocupado, porque eu queria muito pegar o Mega Man. Né? Vocês sabem, meu canal é voltado a Mega Man e eu amo essa série, amo. Seja lá qual for, a franquia, a Legends, não sei o que, eu gosto de Mega Man. E ontem ele me deu de presente, cara. JP, muito obrigado, cara, mais uma vez. Os meus inscritos, ultimamente, têm vindo inscritos excelentes, sabe? Tenho conhecido uma galera que é maior também no YouTube, são muito firmezas. Os outros canais, do Julinho, do Zevito, por exemplo, muito foda, mano. Amizades assim que tem, ultimamente só tem agregado e a galera é muito firmeza. Tem que falar, tô cansado. Mas pra lembrar, pessoal, tem coisa demais, na verdade. Pode ter coisa aqui que eu vou acabar esquecendo, que eu não vou lembrar. Mas agora vamos partir pro meu grande trabalho, o que eu mais passo tempo fazendo, que é essa maravilha aqui, Uber e 99, né? Eu gosto mais de fazer 99, na verdade. Eu não curto tanto a Uber. Ultimamente tem acontecido muitas coisas legais na Uber. Muitas coisas legais. Eu participei de alguns grupos de WhatsApp de Uber e o pessoal às vezes fala, os clientes são tudo folgado, o pessoal faz isso, faz aquilo. Mas eu não sei se eu dou sorte ou é o meu temperamento, ou é a forma que eu lido com as pessoas, ou se eu tenho paciência demais. Difícil ter problema com o cliente, sabe? Esses dias atrás eu tava fazendo Uber, acho que até postei no Instagram, né? Se você só queria ver meu Instagram, sabe? Mas, tipo, eu tava lá e tal, e aí um rapaz pediu Uber. E aí ele pediu pra eu parar no drive-thru. Uber é um povo meio chato. Não todos, claro, né? Alguns são. Tem como taxista, assim como motorista de ônibus. Todo lugar tem uma galera que não gosta de fazer as coisas.
Por exemplo, tem gente que não gosta de buscar gente no mercado. Tem gente que não gosta de buscar gente na rodoviária. Tem gente que não gosta de ir no aeroporto. Aeroporto eu não sou muito fã de ir. Mas se tiver uma viagem rápida, se eu tiver lá, já tiver uma viagem pra pegar, eu pego uma boa. Eu vou no mercado, busco gente em qualquer lugar, mano. Ah, preciso fazer uma parada em tal lugar. Tem gente que fica irritado, não. Vai fazer eu perder tempo. E às vezes, mano, não pode pensar. Se o cara pediu pra eu parar no drive-thru do McDonald's, a única coisa que eu fiquei um pouco preocupado, não vou mentir, é que se o cara ia comer no carro. Mas eu pensei, beleza, se caso eu ver o cara que tá comendo no carro, eu peço pra ele tomar cuidado. E eu nem peço pra pessoa parar de comer. Eu só peço pra pessoa tomar cuidado pra não sujar o banco. Mas sujar o banco, toma nota baixa, vai fazer o quê? E aí, beleza, eu parei no drive-thru. Lá, nem falei muito com ele, né? No dia, apesar que hoje também tá calor pra caramba, mas no dia eu tava com muito calor e tava irritado, tava com a minha rinite atacada, então eu fiquei meio quieto. Assim. Tá, aí beleza, ele foi, parou no drive-thru, comprou os negócios dele, e na hora de sair eu até avisei ele. Falei, cara, certifica se o seu pedido tá certo, porque às vezes eu compro nos McDonald's e vem errado. Às vezes ele dá o pedido do cara de trás, essas coisas. Ele, ah, verdade, foi, verificou, ele, não, beleza, então. Agradeceu e foi. Aí fui até o metrô, deixei ele no metrô. Quando eu cheguei no metrô, ele foi, pagou a corrida, óbvio, né? Que era em dinheiro. Ele pagou a corrida e depois veio assim, ó. Ó, moço, tó. O que que é isso? Ele, então, tó, pega pra você aí, ó. E me deu McNuggets. Deu 10. Eu fiquei espantado. Como assim, cara? Ele, não, toma, você foi firmeza. E difícil os Uber ser firmeza assim. Achei que você mereceu. Então, assim, olha, coisa muito foda, tá ligado? Tipo, porra, o cara não precisava me dar aquilo. Uma vez também uma moça entrou no carro, ela tava com uma bebida, um monte de bala. Aí ela, moço, você não quer bala? Eu, ai, caraca, virou, inverteu a história. É o cliente que dá bala pro Uber, não o Uber dá bala pro cliente. Até zoei ela. Mas são várias coisas da hora que acontecem, sabe? Tipo, esses tempos atrás, ó, ano passado, isso. Vou contar essa última história, tá? Última história. De repente eu começo, se vocês gostarem, eu até faço um outro vídeo contando várias histórias legais que aconteceram na minha vida. Mas... uma vez aconteceu o quê? Eu tava lá na Zona Leste, no Extremo Leste lá e tal. Fiz uma viagem com uma moça. E meu dia não tava muito legal. Eu tava meio chateado com algumas coisas que tinham acontecido. Nem lembro o que era, na verdade. Mas tava meio merda, assim. E dizem que quando a gente tá numa energia ruim, a gente atrai coisa ruim. Eu, sei lá se eu acredito nisso ou não, mas... enfim. Beleza, busquei a moça, levei ela até um lugarzinho lá. Não era longe, era perto. Mas dava R$7. E pra quem sabe... trabalhar e ganhar R$7 é difícil, entendeu? Gasta gasolina, gasta carro, gasta... Brasil é uma merda de rua, rua tudo fodida. Eu levei ela, chegou lá, eu falei, pronto, moça, deu R$7. Ela, então, foi me deu um cartão. Eu falei, não, moça, eu não passo cartão. O 99 funciona como? Você tem a opção de passar o cartão mesmo, mas passar o cartão, não adicionar o cartão no aplicativo e pagar. Só que eu, motorista, tenho que estar com a opção ligada. E eu não tenho, porque eu não tenho maquininha. Eu não uso maquininha, não tenho. E aí ela me deu o cartão, falou, não, mas eu pus no cartão. Eu falei, pô, moça, mas tá no dinheiro. Ai, mas eu não tenho dinheiro. Eu falei, moça, mas a gente tá na porta da sua casa. Você não consegue pegar R$10, R$7? Não é possível que você não tenha R$7 na sua casa. Não, eu não tenho. Assim, ignorante. Eu falei, pô, moça, aí fica difícil, porque são R$7. Se você não me pagar os R$7, eu pago os seus R$7. A 99 pode ser o que for, é boa tal de trabalhar, mas tem esse problema. E aconteceu isso, aí ela ficou puta da vida, porque eu parei duas casas depois da dela até, e ficou, você parou duas casas depois, eu falei, moça, não vem com desculpa. Você não quer pagar, beleza, faz o seguinte, deixa quieto. Não, mas você vai ficar sem receber? Eu falei, vou, moça. Eu falei, ó, meu dia já tá uma merda, acho que eu vou pra casa, vou acabar indo dormir, porque já tá um lixo. Aí ela ficou toda... faz o seguinte, então, passa aqui depois e pega a grana. Eu falei, moça, eu não vou passar depois. Primeiro que eu moro longe pra cacete. Eu vou passar aqui na sua casa e ficar te cobrando uma grana que você deveria me pagar agora. Mas aí você... Eu falei, moça, vamos fazer o seguinte, eu não quero discutir com você. Desce do carro, vai fazer suas coisas, boa sorte aí que você tá fazendo. E deixa, eu pago a conta, eu pago. Beleza, fiquei chateadíssimo, mas não fui, acabei não indo pra casa. Pensei, ah, não vou pra casa não. Tá precisando de grana mesmo? Eu falei, agora eu recupero essa grana, sei lá. No mesmo dia... uma hora eu fui, busquei um cara numa igreja. Busquei ele lá, tal, ele entrou no carro, a gente foi conversando, tal. E aí uma hora ele falou pra mim, ah, eu tô percebendo que você tá meio pra baixo, assim. Eu nem te conheço, eu sei que talvez você seja assim, mas parece que você tá... Não, eu fui e falei pra ele, né? Falei, ah, que aconteceu isso, e contei a minha história que aconteceu com a moça. E aí, cara, como pode, né? Tudo bem, acho que talvez eu faria isso, eu não sei. Mas eu parei, deixei ele na casa dele, era um condomínio até. Ele virou pra mim e falou assim, quanto que é que ela tava te devendo? Eu falei, eram R$7, a corrida do cara tinha dado 12. Ele me deu 20 pila. Ele me deu R$20 e falou, Ícaro, ó, tô pagando a corrida dela. Isso aqui é pra você não ficar chateado, não desistir,
porque você é jovem e os jovens precisam trabalhar. E pessoas que fazem isso e depois reclamam de gente que não quer trabalhar e tá assaltando, faz esse tipo de coisa e depois não assume a responsabilidade. Ele falou, ó, você merece, você é um cara legal, troca ideia, não desiste não. Eu fiquei, quê? Falei, não, cara, pelo amor de Deus, eu não quero que você pague por ela. Ela é uma... É, foi folgada, mas tá bom, não, cara, não esquenta a cabeça, cara, tô, pega e Deus abençoe, falou assim, saiu do carro e foi embora. Então, assim, várias coisas acontecem, não é só isso, tem outras histórias também que acontecem muito legais. Por isso que eu falo, pessoal, isso aqui é uma dica mesmo, mas uma coisa que eu queria falar. Sejam sempre abertos às coisas, sabe? Nunca trate as pessoas mal, não interessa o quanto ela te trate mal. Se você não tá gostando, se afasta só. Não trate as pessoas mal. Tenta sempre ser profissional. Ser profissional acho que é a coisa principal que as pessoas precisam ter. Sabe, você trabalha numa loja, ah, mas eu tô de saco cheio de trabalhar na loja. Mano, trabalha com um sorriso na cara, porque as pessoas não têm nada a ver com o seu problema. E às vezes você pode arranjar uma oportunidade boa, uma oportunidade nova, ou às vezes até um bom dia melhor. Às vezes entra gente aqui, eu dou bom dia pra todo mundo, pergunto o nome da pessoa, falo muito prazer, eu sou o Ícaro. Tem gente que fala pra mim, nossa, tava meio chateado hoje, mas o seu sorriso, o seu bom dia fez o meu dia melhorar. Isso faz abrir portas. Você ser cara de pau abre portas também? Abre. Mas você também ser uma pessoa humilde e pelo menos carismática, sabe? Você não precisa ser o cara mais palhaço do mundo. Mas saiba os limites das coisas e tenha respeito com as pessoas, um mínimo. Entendeu? Bom, basicamente é isso. Se vocês quiserem, eu conto mais histórias, tá? Deixa tudo aqui nos comentários. Conta uma história de vocês aí. Conta aqui embaixo nos comentários. Uma história da hora que aconteceu com vocês aí. Se vocês quiserem mais vídeos assim, eu vou trazer também, tá? Bom, na verdade é só uma reflexão que eu tava querendo fazer já faz uns dias. E basicamente é isso. Essas são as histórias que eu lembrei hoje. Vocês são foda. Obrigado a todo mundo por estar no canal. Vocês também são um acontecimento foda na minha vida. Vocês que estão aqui assistindo até agora. Muito obrigado. O canal tem crescido bastante. As lives têm ficado cada vez mais divertidas. Vocês têm me apoiado cada vez mais. Vamos melhorar. Estamos com um quadro novo. Vamos fazer esses vídeos de batera. Participem das lives também, que é sempre legal, sempre divertido. E um beijo no coração aqui, de verdade. Falando sério dessa vez. Do grande Ícaro pra vocês aqui. É nóis. Um abraço.